Olá pessoal, bom dia, bom dia. Para quem não me conhece, eu sou Verusa Figueiredo e você está aqui no canal VF News. O assunto de hoje é muito importante, pois TRF2 autoriza a convenção de unidades judiciárias físicas em núcleo de justiça 4.0 previdenciário. É muito importante quando se trata de concessão, análise, revisão no poder judiciário neste momento, certo? O presidente do Tribunal Regional Federal da 2ª Região, TRF2, o desembargador federal Mensod Azulari Neto, por meio da resolução TRF2 de número 4, do dia 10 de janeiro de 2022, autorizou a convenção das unidades judiciárias físicas em núcleo de justiça 4.0, especializados em matérias previdenciárias. Ainda de acordo com a resolução, as unidades judiciárias a serem convertidas serão definidas após a consulta aos juízes federais titulares sobre o interesse em participar do projeto por meio de um edital. O ato leva em conta o grande aumento das demandas previdenciárias na 2ª Região, tanto nos juizados especiais federais quanto nas feras federais, nas varas federais. Abro aspas. A impactar sobremaneira os juízos com tal competência que tem distribuição de novos feitos como feitos muito acima da média dos demais juízos. Além disso, a resolução destaca que a especialização favorece o aprimoramento das prestações judicionais com notável incremento na qualidade, celeridade, inclusive, constituindo uma nova recomendação do Grego Conselho, do Agrégio Conselho da Justiça Federal, CJF, fecho aspas. O TRF2 foi o primeiro tribunal do país a instalar um núcleo de justiça 4.0, ainda em maio de 2021. Na ocasião, entraram em operação duas unidades deste tipo, uma no Rio de Janeiro e outra no Espírito Santo, com a especialização em matérias de saúde pública. A estrutura dos núcleos está prevista na resolução CNJ 385/2021, que desenvolveu o projeto em parceria com CJF e o Programa das Nações Unidas para Desenvolvimento do PNUD. Seu objetivo é facilitar acesso à justiça, em especial à Justiça Federal, com o uso colaborativo de novas tecnologias e inteligências artificiais. Nessas novas unidades, os processos que tramitam pelo sistema do juízo 100% digital, em que todos os atos processuais são praticados por meio eletrônico e remoto, pela internet, nos termos da resolução TRF2, de número 4/2022, os juízos físicos e setores administrativos da 2ª Região deverão prestar cooperação e apoio à operacionalização para viabilizar a realização dos atos processuais que não possa ser realizado de forma virtual. Então está aí mais ações de projetos para analisar, para dar andamentos a processos previdenciários que estão nessas unidades, certo? Então, essas unidades físicas passará a ser uma unidade de atendimento com processos que foram buscados, que entraram com ações totalmente pela internet, totalmente digital, certo? Então, esses processos terão andamento caso esses juízes dessas comarcas, desses órgãos, aderam aí esse novo programa para dar andamento a esses processos judiciais por conta da demanda no TRF2, tá bom?
Então, notícias importantes estão acontecendo já no começo de 2020 para dar andamento a processos judiciais, ações do INSS. Um grande abraço, que Deus abençoe. Qualquer informação, estou trazendo aqui para vocês. Tchau, tchau.